Aí mesmo. Vamos. Virou. Já tá até carimbado já ali. Olha só, carne tá porra. Caralho, não. Nossa, Júlio. Cuba azul. Acho que caiu o cara aí junto com vocês, mano. Pulei. Tô indo lá pra estação, diretão. Vamos pra estação, diretão. Tá atrás de você. Caralho. Eu não consigo voar. Desce, deu desce bug. Pra cá, ó. Desce pra cá, pra baixo, isso. Desce aí. Deu bug. Nossa, tem até já uma missãozinha ali já, ó. O via das dúvidas, filho. Só vem pra perto. Eu tinha já outra aí, ó. Pega dois aí já, ó. O cara que mata você já vai... Cara com ganhar verde, pacote tio. Comprado. Cara com verde, hein. Cadê essa porra? Ah, deve estar lá em cima, né? Mano, ele deve estar no guindaste, mano. Ó, lá, tá lá no guindaste, velho. Guindaste. Tá, tá, acabou de pular. Olha lá, tá vindo aqui, ó. Subiu tudo, subiu, acabei de ver. Tá, aí pulou. Onde ele vai? Já explode já o bagulho aí então, já que vocês estão aí em cima aí. Eu vou já depositar logo, hein. Vou depositar, hein. Não, legal é eu aqui. Ah, vou destruir essa porra, hein. Depositei o azul. O cara tá comigo. Só copo. Ah, eu me ferrei. Me ferrei muito. Morreu? Quase. Ah, você tá vivo ainda, tá de boa. Ah, cara, não acertei ele, mano. Aqui, ó. Tá aqui no fone, no buraco. Pegou o branco. Começou a aprender a sumir, hein? Aí, ó. Vem cá. Você tá aprendendo a sumir, hein, parça. Eu pulei, mano. Cassou. Ele tava. Eu achei que ele tava embaixo, ele tava em cima. Ele cassou bonito. Sufficient balance. Loadout drone available. Body regeneration. Mata ele, mata ele. Tô voando. Correu muito, né? Tá lá. Tá puxado. Morreu lá em cima, né? Eu morri aqui embaixo. Não, lá embaixo. Você tava com. Você morreu com placa branco. Ou tava sem placa? Tava calma, peguei sim. Ó, pulou aqui, pulou aqui, pulou aqui. Oxi! É o Patrick, ah, mano! Ih, chegou loucão! Fudeu, Patrick. Chegou loucão? É eles mesmo, é os caras, hein? Então se prepara pra jogar. Vai levar o fino do fino NG. Agora. Tá brincando comigo? Será que ele verde era ele? De nada, cara. E aí, você extraiu? Aquele extraí. Configuring driver. The Phosphor Fury arm installed. The Slugger arm installed. Acho que agora ele deve ter visto que é nós, tá? Prepara, cara, vai vir com doido aí. Quem lançou? Não fui eu. Foi o Marco. Eu tenho um cubinho branco pra extrair. Vou lá. Ó, oh, tem um aqui, ó, verde. Verde? Então pega esse verde aí. Aqui. Pega o verde, pô. Eu tô na contenção. Ah, tá. Aqui em cima. Vê. Ah, pega aqui. Pra quando os caras aparecer. Cadê o verde? Tá em cima aí, pô. Beleza. Ali, onde eu marquei, ali, ó. Pegou? Só bota lá. Agora vem. Chegou aí. Pega a placa.
7 placas, agora sim. Tá igual aquele outro jogo, caramba. Sem placa nenhuma. Então, prepare para tighter quarters. Alert. Hex prepared. Ah, cosmético azul. Aê, é bom, boa. 64%, já vai liberar. A gente tá bem aqui hoje. Tá aprendendo a se mexer, né, safado? Aí daqui a pouco cai um foguinho colado na minha jacaré perna. Jacaré parado aqui vira bolsa, ele já tá ligado, Marco. Jacaré parado aqui vira bolsa. É isso, mano. Ainda bem que o vagabundo do Patrick não veio aqui ruxar essa porra aqui. Deixa nós extrair os cubinhos. Tem nego chegando, hein? Olha cá, ó. Dei cima, é eles, hein? Dei cima, ó. É, acabei de dizer. Let's check this area out. Forget it. Looks good to me. Fica esperto, hein? Trocou. Tá vendo, tá vendo? Pousou. É em cima? Eu acho. Puskov, tá olhando. Aqui, ó, segundo andar. Vamos andar. Vai correr pra lá. Foi. Pega esse otário aí, mano. Quem foi que colou atrás de mim aqui? Foi ele? Colou atrás de mim. Nossa, e não me matou. Tu acredita? Cuidado aí. Aqui, ó. Aí é o Poscon. Tá com... Caraca, eu até achei que você tivesse com um cubo verde. Aqui dentro, aqui dentro. Caraca. Ele tá tentando pegar um no foguinho, é. Mano. É. É isso mesmo. É pra depois rushar eles tudo. Bicho é ruim no foguinho, dá bem, mano. Quer tirar a PVP agora, mano? Vocês? Tá preparado, mano? Uhum. O Rafa. O Rafa tá de boa. Tá bem do Rafa. Ele tá preparado pra ir pra cima. A gente vai ter que matar esses caras aí, ó. Já tão não, os caras tão tretando. Onde? Aí, tá vindo aí, ó. Tá vindo aí. Ô, jogo, não me trola não, jogo. Caralho, clicando. Deixa eu ver. Vazar então, mano. Descendo, hein? Não sei, mano. Aí, foi aí. Tá em cima aí, mano. Aí, pegou o rapel. Aí, ele quer acertar um foguinho voando, é ele. Acho que é mostrar que eles é bom, pô. Mano, fica parado aí, pelo amor de Deus, não é que mostra ele não. Tá aqui na frente? Ele pulou, avançou. Aí, ó. Pegou.
Tem um cara aqui, ó. Tem alguém de cubo aqui com a gente. E fica moscando o solo aí, pensa que você vai ver. Vamos colar com vocês aí. O negócio é ficar junto, parça. Solo, se ele estiver junto, aí quem explode é você. Fala. É assim, se você viu que arregaçou o cara, viu que o cara... Ó, tem um cubo azul aqui, ó. Viu que o cara tá... Eu acho que foi ele que jogou, hein? Aham. Uhum. Será que eu pego? Será que eu levo? Aperta aí, hein? Extraction? Ai, foi meio extraction. Tem dois ali em cima. Ah, pulou aqui, ó. Deve ter o bicha. Nossa, bichão estourou, hein? Me arregaçou, hein, mano. Da puta. Que isso? Matou você? Aí, é bom fujão. Aí, já tá aqui. Voltou, voltou. Colei, colei! Nossa, tá os dois arregaçados. Morreu, Caspa? Eu não sei. Esse Patrick. Peguei ele. Boa, mano. Ah! Cadê você, Caspa? Matou o Caspa? Foi no gás, mano. Deu bem o maluco. Forasteiro aí, ó. Voltou, tomei no cu. Derrubei o cara, morri no gás. Porra. Matei o Patrick. Eu fiz igual ele, que dança assim. Onde que eu morri, mano? Aqui na frente, hein? Eu acho que vai ressuscitar, hein? Ah. Obrigado, hein. Eu não fui pra ele com marquei, tá? Olha o cara aqui. Aqui na frente, aqui. Ah, tô sem nada, mano. Tem nada. Caralho, nem deu tempo, nem deu tempo. Eu tô acertando no terceiro, tem um colado comigo e já me deu bala. Do nada. Cara de cabelo azul. É o chileno. É o chileno brotou. Aí, Marco. Ih, cara, tô colando no teto. O chileno, ele tá com o chileno aí, ó. Ah, carregando essa porra. Ai, tem cara ali ainda, cara. Isso, boa, boa. Okay. É o chileno. Põe ele, põe a arma. Ai, põe a arma, jogo, filha da puta. Ah, que jogo do caralho. Por que põe a pistola, porra?